chegamos em Galway. Chegamos aqui no hotel também, né? Tivemos que subir 3 lances de escada porque o elevador tá com problema, mas eu tinha recebido já o e-mail do hotel informando esse detalhe. Mas não tem problema. Vou mostrar pra vocês aqui o quarto. Esse aqui é o quarto do hotel. A gente vai ficar no The Lane Hotel. É bem no centro da cidade. Um quarto básico. Bem bacana também, gostei. Confortável. Tem vista pra cidade, né? TV. Tem um ventiladorzinho ali que com certeza a gente não vai usar porque tá bem frio aqui. E quarto básico tem cafeteira. Tem um refrigeradorzinho aqui, ó. Banheiro também. Achei legal, organizado. E é isso. Vamos agora deixar nossas mochilas aqui pra dar uma volta e conhecer a noite de Galway. Aqui. Agora à noite a gente vai conhecer alguns bares aqui de Galway. A gente escolheu primeiro esse aqui, Sally Longs. Ele é bem rocker, assim. E tem essa estrutura, essa aparência, assim, bem medieval também. E lá dentro é bem legal. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é. Como o hotel não oferece café da manhã, né? Então eles indicam, recomendam. Uma das recomendações dele é esse Jungle Café. Olha que ambiente bacana. Imitando bem uma selva, né? Bem jungle. E eu achei muito bacana. Bem natureza, assim. A gente já fez o nosso pedido e agora vamos esperar chegar. Ah, meu Deus, olha que fofinho. Até o café é a carinha do macaquinho, ó. Ai, amei. E a gente escolheu croissant com ovos mexidos e salmão. Um café super fofinho. E agora vamos provar pra ver se é bom. Gostou, Marcelo, do café? Massa, né? Sobrou nada. E o ambiente colabora muito, né? Também tá rolando uma música aqui bem good vibes. Relax. Vamos agora pra dar uma andada aqui pelo centro agora pela manhã, né? Porque ontem à noite não deu pra mostrar muita coisa, mas vamos lá. Bora. E aí, galera, beleza? A gente tá aqui em Galway. Vim visitar aqui essa cidade que é no extremo oeste da Irlanda, né? São 200 quilômetros da cidade de Dublin, onde a gente mora. Então a gente vai contar um pouco da história dessa cidade aqui aconchegante. Ela que é a quarta maior cidade da Irlanda em tamanho, né? Mas em população é a sexta, com aproximadamente 84 mil habitantes. É uma cidade pequena, mas muito cultural. A história da cidade de Galway começou em 1124, mas ela só se transformou em município aqui na Irlanda em 1484. Hoje ela é um dos principais polos culturais, né, como eu estava falando. Tem muito festival de teatro, música e cinema aqui, né, como vocês podem conferir ali um pouco
Vou mostrar aqui pra vocês uma excursão. A galera ali, ó. Estamos aqui na praça principal. Bem bonita, organizada e limpa, né? Então, vamos dar um rolê aí pro Galway conhecer junto com a gente. Principal, Quay Street, né? De Galway, as ruas cheias de lojinhas, bem no estilo irlandês original. Colocando os enfeites de Natal, ornamentando as ruas. Essa cidade, além de ser turística, é um ponto universitário, né? Tem uma universidade famosa aqui de Galway, vários estudantes do mundo todo. E ultimamente está sendo devido ao problema de acomodação em Dublin, está sendo das cidades mais procuradas pelos brasileiros. Né? E encontrar acomodação lá em Dublin, além de ser mais barato. E ele matou seu próprio filho, deixou pendurado aqui em uma dessas janelas. Sorry, can I interrupt? Yeah. There's a thing on our door, and if you scan it, it'll tell you all about it. It's if you want to come across and have a look. Yeah. A senhorinha chamou a Andresa ali para conhecer a história mais de perto. Aí, que legal. Vamos lá, vou deixar ela gravar o conteúdo ali. Depois eu quero saber em detalhes mais sobre essa história desse Lynch, famoso sobrenome Lynch. Essa murada aqui representa uma das grandes e principais histórias aqui de Galway. Por quê? Em 1493, James Lynch matou, né, seu próprio filho. Na época, o James era o prefeito aqui da cidade. E ele matou o filho porque o filho confessou que tinha matado o amante da sua namorada na época, né? E aí, para provar que a justiça era feita aqui no local, o próprio pai, que era o prefeito, matou o filho e deixou pendurado aqui em uma dessas janelas para mostrar ao pessoal que a justiça era feita. E dizem que a partir daí, a partir desse ato, né, surgiu o termo linchamento, devido ao sobrenome dele, que era James Lynch. Pronto, a origem do nome veio daí. Tem até uma caveira sinistra aqui, que é o Vera Bruto. Não sei se o velho era ignorante ou ele realmente era um justiceiro. O cara mandou matar o filho
O que, é que vocês acham? Diga aí, galera, comenta aí embaixo. Esse aqui é o rio Galway, que corta a cidade. Ele é um pouco mais forte, a correnteza aqui, ó, do que o rio lá de Dublin, o Liffey. Agora aqui em Galway está fazendo 13 graus. Nem tá tão frio, nem tá tão vento, né? O vento não tá tão forte como a gente é acostumado essa época do ano lá em Dublin, como vocês devem ter visto aí, quem acompanha o Instagram, né? Falando nisso, né, galera que não segue ainda o canal, se inscreve aí, deixa seu comentário também, né? O que é que você tá achando do conteúdo, que tipo de conteúdo vocês gostariam que a gente mostrasse mais? Se é mais da cidade, se é mais comida, se é mais sobre cultura, né? A gente tá tentando mesclar isso aí em um só vídeo, né? Tentar mostrar o máximo de conteúdo possível. Infelizmente essa viagem aqui é um pouco rápida, né? Bate e volta. Ontem a gente decidiu vir, a gente não tava programado. A gente tava em casa do nada, disse, vamos viajar? Vamos, tenha 2 dias de folga e a gente veio pra cá. A gente não tava nem preparado pra fazer vídeo, mas como fazia um tempinho que a gente não fazia nada aí no canal, né? Então a gente decidiu recomeçar. Pra 2023 a gente tem um projeto aí, um super projeto, mas vai ficar em segredo por enquanto. Um grande e um dos maiores projetos das nossas vidas. E em breve vocês vão saber. Então, reforçando aí mais uma vez, quem não é inscrito, se inscreve aí, aperta no sininho aí, para toda vez que a gente postar algum vídeo, você receber a informação. E é isso aí, galera. Vamos continuar por aqui. Vocês ouvirem bem aí perto do vento, que vem muito, né, como toda a Irlanda. Então, realmente a gente achou o Galway um lugar muito tranquilo. Claro que é muito mais tranquilo do que Dublin, né, aquela correria de Dublin, cidade grande. Com certeza seria um lugar bom para passar uma temporada, né? Não sei como é que são as coisas para esse lado aqui em relação a trabalho. Pelo menos a acomodação a gente já tá sabendo que com certeza é mais fácil do que lá em Dublin, né? É um problema geral aqui na Irlanda, como todo pessoal que vem para cá fazer intercâmbio sabe, que é uma das coisas mais difíceis que tem aqui é conseguir acomodação. A gente vai fazer um vídeo aí falando mais sobre isso, que até o presidente da Irlanda foi em rede nacional falar sobre esse problema. Fora outras coisas também, né, que a gente pretende fazer aí durante essa temporada, essa nova temporada, né, do canal. E em relação à segurança, com certeza uma das cidades mais seguras, pelo que a galera fala, e também a gente já rodou aqui, tudo que é lugar, com o celular na mão, câmera na mão, não viu nada suspeito, nada que possa
oferecer algum perigo. Realmente é uma das cidades mais tranquilas que a gente visitou até hoje. Outra coisa que eu gostaria de falar aqui é que o esporte, né, já está chegando aí perto da Copa do Mundo. Os dois esportes mais populares aqui em Galway são o hurling e o futebol, né, o nosso futebol. O time principal aqui é o Galway United. Vou colocar aí umas fotos aí do time. E infelizmente não vai ter jogo hoje, vai ter jogo no estádio, né? Mas eu gostaria muito de presenciar essas partidas. Faz tempo que eu não assisti um jogo de futebol. A gente fez um pacto aqui de cada cidade que a gente vai viajar agora. Não que a gente não fazia, né? Mas a gente vai tentar tomar a cerveja da casa, né? A cerveja da cidade. Aqui a gente vai mostrar pra vocês a cerveja Galway Hooker Pilsner. Vou botar com ela na mão aí, tá, garota? Propaganda. Coloca aí no copo pra gente provar junto. Copo especial também. Vamos lá. Esse é aprovado pelos mestres cervejeiros. Silêncio, concentração. Encheu o copo. Lá vai a Andresa. Vai tomar o primeiro gole. É só um gole, Andresa. Tô com sede. E aí, o que, é que você achou da cerveja? Gostosa. Suave, mas tem um gostinho encorpado. E boa, gostei. É a nota de 0 a 10. Ela é orgânica. A nota. Bom, galera, agora é minha vez. Vamos lá, né? Galway Hooker. O aroma é de cerveja. Falando como aqueles mestres cervejeiros mesmo. Um dia, quem sabe. Mas vamos lá. Cheiro, cheiro de cerveja boa. Uma cerveja boa, tem notas de frutas, bem frutada. Confesso que não é uma das melhores cervejas que eu já tomei, não. Mas é boa. A nota 5 ou 6, 5,5 por aí. Mas é isso aí, um brinde. É isso aí, galera, vamos nos despedindo aqui de Galway. Estamos aqui na praça principal da cidade, né? Do lado da rodoviária, que é a estação de trem também, né? A gente vai pegar o trem agora de volta para nossa Dublin. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. A impressão da cidade é uma cidade pequena, do interior, bem aconchegante, né? Tranquila. Eu acho que é uma das cidades mais bonitas que a gente visitou. Está entre os tops 10 ou sei lá, 12. Eu não gosto de falar porque cada vez que a gente viaja a gente se surpreende, né? Principalmente aqui na Europa, com esse tipo de cidades do interior, com toda a sua cultura, arquitetura, né? Arquitetura medieval, tem muita história dos Vikings aqui também. Infelizmente, como a gente veio rápido aqui, não tem contar pra vocês, mas é isso aí. Vamos nos despedindo e acompanha aí o canal, né? Mais uma vez lembrando que se inscreva, ativa o sininho aí, compartilha aí com a galera e tamo junto. Beleza, agora vai se despedir pra poder vocês também, né? Olha aí, Andresa. Pois é, meu povo, essa foi a primeira viagem que a gente fez aqui na Irlanda, né? Mostrar também, pra ser mostrada, né? E é isso, tem muita história ainda pra contar. Valeu, vejo vocês depois. Valeu!